Marquinho? Dá um tchau pra câmera. Vai lá. Gol! Tá fria a água, é? Todo molhado, já. Como é que foi lá, Marquinhos? Foi sensacional, primeira vez, né? Já esperava que eu não ia tão bem, mas vou tentar de novo. Vai lá, nós contamos contigo, hein? É isso aí, valeu.